Recado do telespectador, DDD 33 99 111 1443. Uma das minhas metas para 2024 é te dar um Rolex daquele, viu? Hã? Cristiano Ronaldo deu lá pro Luan Santana? Não, é minha meta para 2024, ué. Não sei se eu vou alcançar, não, ué. Boa tarde, Nico. Um feliz 2024 para você e toda a equipe. Manda um especial feliz ano novo para mim e toda a minha família. Um forte abraço, você nota mil! Beijos, esse é o Heitor. Heitor e a Miriam Pimentel. Ô, Miriam, você não falou onde é que você tá, qual bairro, cidade? Tem que mandar, porque eu esqueço. Tem hora que eu esqueço de onde é que é a pessoa, né? Manda aí. Eu sei que você tá me acompanhando lá no Instagram. Próxima! Boa tarde, Nico. Um feliz ano novo pra você e a família do Balanço. Ontem na igreja, o Gabigol comeu 5 pratos de janta. Nada fica oculto. Nada fica oculto. A informação chega pra mim, Gabigol. Chega. Aí, ó. Ele já começou 2024 tinindo. Aí, ó. É o Alan do Bairro São Pedro. O Alan é tecladista lá, ô? Respeita ele então, Alan. Alan, respeita os tecladistas. Alan é bom. Passar uns acordes pra mim aí, Alan. É, uns acordes com nona, hã? Uns diminuto, tamo junto. Gabigol, 5 pratos de janta, hein? Você tá doido. Próxima! Boa tarde, Nico. Sou de Betim. Minha meta é estudar e entrar em uma escola de elite federal. Vai entrar. Vai conseguir. É só tirar um pouquinho a rede social e montar o cepo no estudo, é. Próxima! Boa tarde, Nico. Deus abençoe você e sua equipe. Que Deus abençoe esse ano que se inicia. Ontem passamos a virada na casa do papai. É o melhor lugar, né? É a casa do pai. Igreja evangélica. Onde é, hein? GA é o quê? O GA montou uma igreja? Aqui, igreja evangélica é GA. Onde é? GA. O que é a GA, hein? Agora você vai ter que me falar, Wellington. Fiquei curioso. Tamo junto! Som na caixa! Estava tocando aqui qual, hein? Um grito. Ah, não deu pra ver também. E eu quero saber o que é que vocês estavam tocando ali também, eu sou curioso. Próxima! Boa tarde, Nico. Amo assistir o melhor jornal da tarde, o BG. E eu amo sua audiência. Hoje quero desejar a você e sua equipe um feliz ano novo, com muito sucesso. Amém. Amém. Nico, manda um abraço pra minha família. Você é demais. Abraço, Maria. Socorro de Periquito. Periquito, beijo pra Periquito, um beijo pra todos aí, pra sua família. Pode mandar o nome da sua família aqui, ô Socorro. Pode mandar escrito, eu falo o nome de um por um. Eu gosto de falar. Próxima. Boa tarde a todos do BG. Um feliz ano novo. Passando aqui pra dizer que passamos a virada do ano na igreja, na presença do Senhor. Que Deus abençoe a todos. Tira um tempo pra agradecer a Deus por tudo que Ele fez. Ederson Vieira. Beijo pra você, pra sua família. Ontem também, você foi na igreja? Foi, né? Eu também fui, eu toquei ontem. Rapaz, ontem nós tocamos alto, hein? Misericórdia. Sabe que é o quê? Empolgação? Nossa, Deus, minha cabeça ficou até doendo. Próxima! Boa tarde, Nico. Estou acompanhando o BG pela internet nos Estados Unidos, hein? Martha's Vineyard. Sou o Dixon Stewart. Dixon Stewart, rapaz, Martha's Vineyard. Pesquisa pra mim, diretor, se Martha's Vineyard é uma ilha, né? Isso que era a minha dúvida. É uma ilha. Massachusetts. Rapaz, falou no rádio como é que pronuncia Massachusetts. Eu esqueci. Massachusetts. Ah, negocinho, não sei não. Ô, Dixon! Hã? Não, pronuncia diferente. Dentro do jeito que a gente fala, não. Ô, Dixon! Mas você pode me levar nessa ilha aí, ó. Sonífera Ilha. Tamo junto. Vou ir lá, eu posso ir lá, sabia? É só ele me convidar lá que eu vou, com o maior prazer. Vinha! É o nome de uma igreja também, Igreja da Vinha. Ei, Nico, manda um abraço pra melhor avó do mundo. Fala pra ela que nós a amamos muito. Sou Ana Paula do bairro Palmeiras.
O nome dela é Mariana. Mariana, a melhor avó do mundo, diz ela. Aí, ó. Ana Paula, beijo pra vocês aí. Próxima. Olá, Nico, boa tarde pra vocês. Meu nome é Eduardo e sou do bairro Floresta. Desejo a todos da equipe um feliz ano novo com muita paz e saúde. Um abraço a todos. Eduarda, um beijo pra todos aí no Floresta. Próxima. Feliz 2024 pra gente, né? Rapaz, como é que começa o ano desse jeito? Aí não, diretor. Aí eu saio do ar. Aguento não. Aí meu coração acelera. É, vou fazer uma feijoada hoje só de raiva, cara. É. Boa tarde, Nico. Vem almoçar toda hora. Nós estamos aqui no bairro São Paulo. Sou a Viviane e estou na minha sogra Eliane. Seu programa é nota mil. É, Viviane. Hã? É pertinho, né? Só descer aqui. Como diz o outro, só descer aqui pra baixo, né? Passar ali debaixo da BR, perto da ponte ali. Já chega lá, embora lá, Nike. É, você, eu não tô fazendo nada, você também. É a última. Eu não tô fazendo nada, você também.